junto ao túmulo do rei. Maria levanta a sua cabeça, enxugando as suas lágrimas, seus olhos ela abriu. Aonde estava o corpo do mestre? Dois anjos Maria viu, que perguntaram por que chores. Maria respondeu: é que ali estava o corpo do meu amado Jesus. Só que o corpo dele desapareceu. Maria andando, olhando para trás, e creio eu que já disposta a ir embora. É quando de repente o mestre aparece e lhe pergunta: Maria, por que chora? Oh! Maria, por que me buscas? Maria, faça-me o favor.